mais rápido. Eu fico tipo assim, não, nem fudendo que é tão perfeitinho assim o sync, mas é. É só pra te seguir o sync ali. Quase que eu morri, velho, quase que eu morri. Nice, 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 nice pra caralho, porra! Demorei muito esse nível, quer dizer, porque eu não pude jogar também, eu tava de mudança, né? Ainda tô, mas que bom que eu, depois de umas, não, 5, 6 dias, eu acho, voltei a jogar o nível e recuperei ele com bastante consistência, né, velho? Muito legal isso. Agora bora ver aqui. Tá. Fazer a comentação, né? É, vai essa merda aqui mesmo. Tá. Aí você tem esse número de attempts bonitinho aqui. Que junto a esse aqui não dão. É, não dá o número real de attempts do nível, que é umas 2.200, tá? 2.200 por quê? Porque o meu jogo fechou, né? Eu sem querer desliguei meu computador direto da fonte e meu jogo fechou. O que fez eu perder minhas attempts. Bora ver se eu pego um icon aqui, mano. É, não peguei um iPhone. É isso aí, velho. Deixa eu acabar com a gravação aqui, porque... Vou pro próximo, né, mano? Próximo, não sei nem demo já, mano. Bora lá.